Olá, internautas do Portal Goianira, nós falamos mais uma vez aqui do Lago Municipal de Goianira, isso porque a Prefeitura anunciou nesta terça-feira que câmeras de segurança estão sendo instaladas aqui no lago e nós encontramos duas delas. E essa aqui, ó, este mastro, é uma delas, né? Ao lado deste mastro aqui é uma delas. Lembrando que aqui no início do mês foi instalada uma bandeira do Brasil nesse mastro cinza que você está vendo vazio aí neste momento e ela acabou sendo furtada. E agora a prefeitura anuncia a instalação dessas câmeras de segurança aqui no Lago Municipal. De acordo com a publicação da Prefeitura de Goianira, estas câmeras também serão instaladas em outros pontos da cidade. Porém, estes pontos ainda não foram divulgados. O que acontece em Goianira, você vê aqui no portal goianira.com.br.